gostava do Belote, sem ele ver. E agora ele sabe que tá com chicote. Belote, agora é sua chance. Cercas branca, uma seringueira com balança, desbrincando pipa, cercado de criança. E aí, Raco, o que você tá fazendo? Tá vendo onde a gente tá aí? Tô logo como? Nossa, tô me sentindo importante. Tem um contrato de trabalho aqui nas minhas mãos agora. Eu vou assinar e fechar com quem? Logo, Linhas Ultra, mano. Será que eu assino ou não assino? O que você acha da minha postura? Assina logo. Nossa, você viu a bruxaria, gente? Só porque ela não sabe ainda o que vai acontecer no vídeo, que eu vou mostrar pra vocês a produção de como fabrica uma linha pura. Então dá uma segurada aí, vou só assinar aqui. Hey, enquanto isso, mostra isso daqui pro pessoal. Olha isso aqui, mano. Olha isso na estante do sonho de todo pipeiro. Pelo amor de Deus. Tem mais aqui atrás, tá? Olha essas cartilhas. Eu juro pra vocês, alô, Belote! Morra de inveja, sei que você pira nessas carretilhas. Pode morrer de inveja aí. Pode parar, que tá fechadão. Já vai seguindo ali as outras aí, menor. Bom, como vocês viram, já assinamos contrato, já estamos aqui na produção. E, mano, é um conteúdo que eu acho que ninguém tem, né, Rê? Mano, como que produz linha pura? Vocês já pensaram nisso? E, mano, eu não tinha nem noção. Olha isso aqui. Tudo começa com isso, Rê. É uma linha crua que parece tipo... Olha isso. Olha o tipo de linha que é. Parece tipo... Linha de costura. Linha de costura assim, ó. Uma linha bem... Você fala assim, nossa, isso aqui? Você empina isso? Pior que é isso que você empina, mano. Acredita? Ó, são vários tubões. Olha o tanto, Rê. Olha isso, mano. Você acha que a produção tá boa? Tem mais aqui atrás, então. Olha isso aqui. Bom. Nossa. Eu acho... Que vai dar bom isso daí, hein? E pra quem não sabe, isso sim é qualidade de produção, mano. Vem andando pra cá, Rê. Chega aqui, chega aqui. Já tô me sentindo em casa. Agora a linha azul tá sendo a minha segunda casa, Rê. Ai. Parece que eu quebrei aqui. Chega mais, Rê. Ó. Deixa eu te mostrar. Olha, mano, aqui é um calor fora do comum. Vou mostrar certinho pra vocês. Tudo começa daquela linha de costura que eu falei pra vocês, que é a linha crua. E do nada, ela se torna a linha engomada, que é a linha pura que a gente solta, gente. É um processo muito rápido, do qual eu não vou mostrar o segredo da linha, óbvio, pois se essa linha tem essa qualidade. As linhas ultras, vocês vão ver muito ainda crescer no mercado. E, mano... Olha que louca essa produção. Eu nunca nem tinha imaginado que a produção de linha pura era assim, mano. Vou mostrar pra vocês agora como que enrola os tubos. Eu tô como? Maravilhada, meus olhos estão brilhando. Porque eu não imaginava que era assim, entendeu? Saca só. Vai enrolando no tubo as linhas que saem daqui, ó. Que é a linha que tava ali atrás. A linha que tava ali atrás, engomada, vem pra cá e sai pros tubinhos pra venda e pra casa de vocês. Muito da hora, né? Olha só. Vai tudo fluindo pra virar um tubo desse daqui. Que é o tubo que vocês encontram na loja de pipa. E, mano, é o que a gente utiliza. Eu nunca imaginei que era assim que produzia a linha pura. Você sabia que era assim, Rê? Não. Não, ela tampa o rosto agora. Ai, pelo amor de Deus. Aqui é o paraíso das linhas, mano. Você é louco. Depois de todo aquele processo que eu mostrei pra vocês, gente, a finalização é assim. Com esses tubos aqui pra mostrar pra vocês a diversidade presente nas linhas ultras. E aí vocês podem seguir lá no Instagram e ver qual a melhor opção pra vocês. Desde para as crianças até para os mais velhos. Ou até mesmo criança pode soltar com uma linha de 12 mil jardins. Mas é muita ostentação, hein? Fala aí. Você é louco? A produção aqui tá à tona. Temporada chegando. Só brota, menor, que o bagulho vai explodir. Esquece, fio. Eu vou deixar aqui, ó, liberado pro pessoal comentar à vontade. Quem testar essa linha pode falar se é boa ou não, viu? Eu vou estar respondendo geral. Dali, viemos para cá, que é...
direcionado já para as entregas, entendeu? Tudo preparado já, vocês viram passo a passo de como produz a linha para ela sair assim, ó. Daquele jeitinho. Mano, vim aqui e olha só o que eu achei. Olha isso, mano. Como que apaga isso aqui, Rê? Aperta aqui pra ver se apaga. Apagou? Não, não apagou não, não apagou não. Olha! Nossa, já quero levar pra casa. Olha essa rosa. Caraca, nem mano. Nem chama atenção não, né? Nossa, muito louca. Tá vendo só? Combina com essa blusa. Combina, mano. Combina comigo. Eu acho que essa linha tinha que chamar a Rafa Pepeira. Esquece, viu? Já tinha finalizado o vídeo, mas tive que aparecer aqui pra mostrar isso pra vocês. Você é louco, mano. A linha parece que tá acesa, se liga. Já tá... Puta merda, já fez merda. Já abriu o bagulho, sabe? Nem se pode abrir, mano. Deixa eu ver essa linha. Testa aí. Aproveita que nós tá aqui, já vamos testar. Deixa eu ver. Quebra ela aí. Não, com as duas mãos. Oxe, bota o tubo no chão. Na caixa. Quer ver? 100% algodão, gente. Quem quiser aí, ó. Ninguém tem essa cor. Duvido que alguém tenha. Duvido. Eu duvido. Já quero levar pra casa isso daí. Vamos roubar, Rê? Já bota aí no bolso. Bota no bolso. Bota aí. Vambora. Tchau, gente. Saí lá da Ultra Linhas pra vir aqui pro terminal. Trouxe todo mundo que tava lá pra cá, mano. Guerra já tá rolando. Tá uma ventania, mano. O vento tá forte hoje. O pessoal da raia, não sei se tá ali. Será que o Belote tá ali, mano? Filma lá o Totó rolando linha. Não consigo. Não dá pra ver, não. Só dá pra ver os pezinhos, Dê. Filma lá, enrola bem linha, o Totó. Só dá pra ver os pezinhos. O Totó enrola bem linha lá, enrola bem. Ah, bem. Tá ali. É, Laila, ó. Você que cortou ou não? Não, foi difícil. Tem que cortar agora, né, Dê? Pelo amor de Deus, mas tem que dar aula. O Totó tá. Tá com um pouquinho de dor. Eu não consigo nem ver quem que tá lá, mano. Vai, gente, vamos botar no alto, pelo amor de Deus. Bora pra cima, não vai botar no alto hoje, não? Ih, vocês estão muito mole. Hoje é sexta, olha como que o povo fica. Tudo molenga. Tô esperando só o Barbosa chegar pra pegar um refri, que eu tô morrendo de sede. Agora sim, Barbosa. V2, por favor. Tem suco, na verdade? Tem. Nossa, me vê um suquinho então. Vou ter que gravar isso aqui. Finzão de tarde. Eu coloquei chicote na rabiola do Belote sem ele ver. E agora ele sabe que tá com chicote. Belote, agora é sua chance de cortar todo mundo do terminal no chicote, Belote. O problema é que o Belote dá muita linha. Ele fica mais longe, o chicote não serve pra nada. Cuidado aí, cuidado aí. Fica a verdinha aí, ó. Ó a verdinha. Corre com a rabiola, isso que era a minha intenção. Nossa senhora. Desculpa. Belote tá brabo hoje. Desculpa. Dorme não! E aí, menor, manda um salve já aí! Bora empinar? Cuidado aí, amigão! Vamos, Rafa, tirar foto com o menino! Ai, meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Quando não gosta! Desculpa! Não vai contar isso aí, não, né, Zé? Não. Olha o Belote descendo, olha o Belote descendo, gente. Ai. Hoje o Belote tá com sorte. Belote, me passa um pouco dessa sorte aí, pelo amor de Deus, que eu tô precisando. A sorte, ó. A sorte é isso aqui. A sorte. Belote joga na cara mesmo, mano. Já não deixa nem subir, Belote, os caras ali da frente. Vai lá, Rafa. Ó, ó o Belote aqui pra esquerda, ó. Ó. Cuidado, vai te levantar, Belote. Vai levantar ou vai pegar? O outro foi você, né? Eu nem sei como tá. Ai, vai pegar. Puta, Belote, agora ferrou. Puxa aí, linha reta, bobão. Ah, Belote, o Belote só ficou assim, ó. Ficou parado assim, ó. Ah, pelo amor de Deus, Belote. Não, é, você é muito calmo, eu não sou assim, eu não consigo ser assim. Olha esse pipa, Rafa, esse vai pra você, hein? Esse aí já era. Esse tá com o dia contado, Rafa. Vem pra cá, ei! Puxa pra cá agora! De encontro, vai! Belote, você tá entrando no monte, Belote!
Ferrou, Rafa. Arraia, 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 arraia. Porra, pode, vai marcando ele, ó. Vou largar aqui, ó. O que tá acontecendo, mano? Pegou, Rafa. É, então. Vai, agora, vem de encontro. O Belote tá muito longe, mano. Agora vai pegar. Pegou, nossa. Mas demorou pra pegar, hein? Puta merda. Ô, a barriga do Belote deve estar enorme, mano. Não é possível. Amarelinho do boca. De encontro, hein, Rafa? Vamos ver se eu tô puxando. Vamos ver se o pai tá on. O pai tá on. Ai. Ó, Belote, menino, pra esquerda, ó, ó. Ah, peguei lá atrás, ó. Também, Belote, você quer entrar na linha de todo mundo ao mesmo tempo? Tá aparecendo eu? Oh, que afobação? Que afobação, né, não, Dê? Pelo amor de Deus. Aí. Não, Belote, pelo amor de Deus. O quê? Ô, Belote, me explica o que é isso nessa blusa aí? O que aconteceu? É sangue? Morango. Gente, o Belote tava falando que ele tava comendo morango. Foi jogar pela janela e o vidro tava fechado, caiu aqui, ó. Eu queria muito ter visto isso, Belote, juro. Nossa, como eu queria ter visto, mano. Que cena deve ter sido. Finzão de tarde e o terminal pocando. Obrigado, Dê. O Dê enrola, prepara as pipas. Esse pezinho do Gustavo 44 é foda, viu? Você reclama do pé de todo mundo, Belote, até do meu. Puta, que da hora, mano.